Boa tarde. Agora boa tarde. É uma pergunta, acho que ela pode se dividir por dois, que eu vi assim, que o conceito das estratégias de economia criativa que vocês utilizam, elas têm um objetivo, um dos objetivos, que é a geração de renda e levar desenvolvimento para determinadas comunidades, né? E também por estar dentro de uma estratégia que envolve cidades digitais, cidades inteligentes. Aí, o que eu queria entender, assim, até que ponto a economia criativa ela pode se confundir com a economia solidária? Esse é um ponto, né? E segundo, já que está dentro de cidades digitais, como é que as linguagens digitais elas podem contribuir? Existe algum exemplo de aplicação disso para que eles possam contribuir para o desenvolvimento dessas políticas? Essa confusão, assim, confusão entre aspas, entre economia solidária e economia criativa é recorrente. É onde a gente expõe nos fóruns de discussão, sempre há uma tentativa, uma compreensão sobre a fusão entre essas duas perspectivas, né? De fato, em alguns pontos, em algumas iniciativas, em alguns projetos, eles podem até caminhar juntas, né? Mas são perspectivas absolutamente distintas, né? A economia criativa, que eu estudo aqui, realmente parte dessa premissa de encarar a cultura, as manifestações culturais, a expressão cultural, as linguagens, também como além da questão estética, etc., ela também tem uma função também que é do empreendedorismo, da sustentabilidade, da modificação do desenvolvimento local e regional a partir da economia cultural. Algumas vezes, essa atividade econômico-cultural é uma natureza solidária também. Outras vezes, na natureza cooperativa, né? Principalmente na área da cultura digital, se observam muitos casos, muitos exemplos de iniciativas de co-working, crowdfunding, ou seja, projetos, iniciativas de financiamento e de trabalho colaborativo no campo cultural. Isso não tem relação com a economia solidária, né? É distinto da economia solidária, né? A questão da economia solidária, algumas vezes, pode incluir, pode ser utilizada como uma ferramenta dentro do campo cultural, mas também, não só, né? E, pelo contrário, muitas vezes a maior parte das vezes a gente encontra iniciativas de economia solidária em outros setores, em outras áreas que não cultural. A tua segunda pergunta foi com relação a cidades, a exemplos de cidades, ou de arte digital, tecnologia, linguagens digitais dentro das cidades inteligentes. Aqui nesse momento não vai ocorrer nenhum exemplo sobre isso, mas do ponto de vista de tecnologia da informação e da comunicação, tem algumas, eu conheço algumas experiências interessantes, né? E ainda na perspectiva das cidades inteligentes, por exemplo, na Austrália, na cidade de Brisbane, onde tem uma faculdade de indústrias criativas, tem um bairro totalmente construído a partir dessa premissa, né, de bairro criativo, bairro inteligente. Então, por exemplo, as salas de ônibus, todos desse bairro têm painéis de LED onde são visualizados uma série de informações sobre o que está acontecendo na cidade naquele momento, desde programação cultural, artístico-cultural, até as condições climáticas da cidade, a questão dos índices de poluição, uma coisa super interessante, uma experiência muito interessante. E dentro da Faculdade de Indústrias Criativas existe um departamento de informática urbana, que tem as pesquisas, né, puras sobre tecnologia da informação aplicada à questão da criatividade, mas também tem algumas pesquisas aplicadas em parceria com a gestão pública municipal. Então, por exemplo, tem um aplicativo muito interessante fruto dessas pesquisas nessa faculdade,
na qual o cidadão, unido com um smartphone, pode fotografar ou registrar qualquer tipo de problema na cidade, desde um buraco, uma cratera num asfalto, até um problema na rede elétrica ou um problema na rede de transportes, e através desse aplicativo se comunicar diretamente com o departamento responsável por determinada área no campo da prefeitura, informar que o problema está ocorrendo e a localização georreferenciada do problema, etc, etc. E aí a gestão municipal toma iniciativa, toma uma decisão para sanar aquele problema, né? Então são experiências ou exemplos de como a tecnologia da informação e da comunicação aplicada no âmbito, no escopo da economia interna, pode ajudar a trazer soluções inovadoras, soluções para os problemas na determinada comunidade. Por vista da arte digital, etc., realmente eu não vou lembrar de recordar um exemplo. Mas esses são bem ilustrativos de como a economia criativa aplicada à tecnologia da informação e da comunicação pode ajudar a solucionar um problema da comunidade. Só para fazer também duas reflexões em cima da pergunta, se vocês divulgarem economia criativa, economia solidária criativa, vocês vão achar muito conteúdo, muitos exemplos nessa área aí. É uma possibilidade, como o Luiz falou, né? Eu acho que em Goiás é uma possibilidade muito interessante, porque o fato de a gente ser um estado central e ter uma realidade muito forte vinculada à questão rural, nós temos uma tradição de cultura popular, de cultura tradicional, uma intensidade muito grande, e esse tipo de cultura, muito ligado ao artesanato, à gastronomia, às festas populares, às folias, às cartilhas, às brincadas e outros, eles podem ser tratados de uma forma muito interessante e estratégica através desse conceito de economia solidária criativa. Então, para a cidade, eu acho que para o nosso estado tem que ser visto com bons olhos, com bastante interesse, bastante pesquisa, porque eu acredito pessoalmente que é um caminho para Goiás percorrer aí como diferencial até dentro do país. Em relação a APPs e outras iniciativas digitais na área de cultura, a gente tem uma série de iniciativas de ocupações de coletivos, de cultura, o Centopéia, a Fábrica, Casulo, vários outros coletivos, né, que trabalham já com videomap, com grafite digital, com uma série de intervenções, ocupações urbanas que utilizam dessas ferramentas. Existem vários outros exemplos no país, como você mapear onde tem grafite na rua, tirar foto, né, fazer uma geolocalização, isso tem em São Paulo. Tem também iniciativa onde o pessoal está mapeando os córregos e os rios submersos, as galerias tampadas pelas ruas, né, então você sabe que ali naquele local está passando embaixo um rio, a questão das águas, já foi falado o exemplo aqui hoje. Então, eu acho que a gente tem muita experiência legal e tem muito para avançar também. Nessa área em Goiás, né, então, a gente tem bastante gente bacana ali, o pessoal da Microcorp está vindo aqui. Então, tem bastante, muitos exemplos ricos aí que a gente pode trabalhar no nosso estado aqui. Primeiro, eu queria agradecer aos dois. Acho que as falas são complementares, né? Eu estava ouvindo a primeira fala, estava me perguntando que exemplos a gente teria, e aí já veio uma série de exemplos, mas eu ainda me pergunto, tudo o que eu vi envolve o Estado, envolve de alguma maneira a instituição. Minha pergunta é como que o cidadão comum, a pessoa física, tem acesso a algum estímulo para desenvolver projetos, ações dentro dessas áreas da economia criativa com o apoio do INC, que eu vou receber daí. Em relação ao governo de Goiás, a gente tem duas ferramentas de financiamento, dois mecanismos, né? Um é chamado Goiás, que é o código de crédito CDS, onde a pessoa pode apresentar com o edital aberto projetos nessa área. Esse projetos que já tem sido apresentados, e outro mecanismo é o Fundo Estadual de Cultura, que é recurso direto ao proponente, sem outorga de CNS, mas também em linhas específicas para a área de economia criativa. Agora, o que a gente percebe, e a sua fala é muito interessante, porque as pessoas sempre fizeram cultura e criatividade, apesar do Estado, né? Isso é uma tradição
no meio do grau muito forte, e eu estava ouvindo essa semana um encontro com uma pessoa da área de fomento, cultura da França, e ele disse o seguinte: quando um grupo de teatro consegue aprovar um projeto na França, ele tem, sei lá, 10% de recursos do governo federal para aquele projeto, mais, sei lá, 20% ou 30% do governo estadual e mais X% do governo municipal. As três linhas níveis, né, de governo trabalham em consonância, o edital é único, o municipal, estadual e federal é único, e onde a União apoia, o local tem que apoiar, existe toda uma... Quer dizer, é uma questão tão distinta do que a gente tem hoje no caso, a gente está até com dificuldade de entender como é que funciona. E se ele não tiver apoio local de um centro cultural, de um grupo local também, ele não consegue fazer o projeto dele acontecer. Ele falou assim, que na cidade dele tinha 300 grupos culturais e só 60 acessavam esse tipo de crédito. Pelas dificuldades, burocracias, etc., que esses fundos e leis são obrigados a ter, né, e questões legais, e que acabam sendo, ao mesmo tempo, um estímulo, um fomento, mas também uma barreira à iniciativa cultural. E não só uma barreira, também como, se a gente aprofundar o debate, não é o que acontece aqui hoje, mas as pessoas escrevem projetos para o edital e para o curador do edital. Né? Então ele pensa assim, poxa, o Promar que vai julgar meu projeto. O Promar gosta de videogame, então eu vou fazer um projeto de videogame porque eu acho que o Promar vai aprovar meu projeto. E aí ele trabalha com a cara do edital, com a cara do avaliador, e às vezes não faz aquela arte que gostaria de fazer, e acaba sendo um processo de talvez até às vezes, de desconstrução dependendo do artista. Né? Mas o Estado são essas linhas de crédito. Agora eu acho que mais importante do crédito são as parcerias, né? São exemplos como o já citou do crowdfunding e outros exemplos de financiamento de multidões, de parcerias que podem ser feitas locais. Eu queria destacar aqui, porque eu venho do Sebrae, eu sou do Sebrae. O Sebrae também é um órgão que estimula muito a questão do empreendedorismo criativo e fornece ferramentas, capacitações, prepara as pessoas para empreender em todos os destinos, ou sem governo. Então, eu acho que existem muitas possibilidades aí, muitas coisas. No caso, a gente falou mais da nossa prática do dia. Hoje, eu sou do governo do Estado, eu sou do governo federal, acho que a gente trouxe mais exemplos voltados a isso, mas. Assim, da parte do Ministério da Cultura, o programa mais bem sucedido envolve a comunidade na produção, na difusão do conhecimento, que eu vivo, os pontos de cultura. Todos vocês conhecem esse programa, muito bem sucedido, tem milhares de pontos de cultura aí, então, espalhados por todo o país, onde a própria comunidade é envolvida na produção de arte, na consumo, na difusão, na fruição dessa arte. Se candidata a receber instalação, unidade, equipamento, conjunto, equipamentos de produção audiovisual para estabelecer ali um ponto de produção cultural. Esse é um exemplo disso, servindo de envolvimento da comunidade com a produção e a fruição de consumo de cultura. Do ponto de vista da Secretaria da Economia Criativa, a gente também tem algumas, tenta induzir e dar mais autonomia para que a comunidade, para que os agentes culturais possam fazer e consumir e difundir sua própria cultura. É o caso das incubadoras das iniciativas, né? A ideia de estabelecer uma incubadora por Estado que aplique empreendimentos culturais, aplique empreendedores que desejam começar a iniciar uma atividade cultural e se fortalecer. E a partir de um determinado momento, 2 anos, geralmente dura 1 ano e 2 anos, ter qualquer autonomia para caminhar com suas próprias pernas. Né? Quer dizer, é sempre os editais da Secretaria e dos projetos são sempre no sentido de induzir para que o agente cultural tenha autonomia no seu dia a dia, na sua produção e na sua difusão dos seus bens e serviços. Né? Mais recentemente, com essa libertar a cultura, nós lançamos um edital que vai, chama, né, a produção, principalmente na área artesanal, na área da moda,
da comunidade para que tenha um financiamento de recursos para que produza bens culturais, seja na área da moda, seja na área do artesanato, que representem toda a diversidade cultural do país. São entidades absolutamente democráticas, né, que dão uma oportunidade para que esses empreendedores culturais, essas pessoas, esses agentes culturais mostrem sua expressão, sua atividade, sua arte de uma forma mais, digamos, ao mundo. Porque nós temos mais três inscritos e eu encerrei as inscrições, por favor, que vocês atraiam. Obrigada pelas apresentações. Deixaram aqui na cabeça dele, fervilhando de tudo deles. Eu queria fazer uns comentários, assim, bastante, como eu posso dizer, nem pronto, que vocês colocaram como a gente atenção. Mas eu, amanhã eu vou começar minha palestra dizendo o seguinte, e é uma coisa que eu tenho repetido muito, desde o ano passado, do ano passado, que a cultura e a arte contemporâneas são tão complexas quanto a física nuclear e a biologia molecular. Não é mais paralelos. Então, é extremamente complexa a realidade da cultura e da arte contemporânea também. Lá vocês estão vendo bastante de uma jovem que passou. Se a arte digital faz parte da cultura contemporânea. Então, imagine as confusões que andam reinando por esse mundo da arte. O que predomina, principalmente nas esferas institucionais, é uma visão preconceituosa e elitista da cultura e uma visão preconceituosa e elitista da arte. Isso é uma verdadeira praga, porque a cultura, se a gente pegar uma visão antropológica da cultura, a cultura é tudo que o ser humano produz e faz. Então, aí a economia vem para ajudar e a política vem para administrar. Mas tudo que o ser humano faz é cultura. Felizmente, dos anos 80 para cá, com a explosão da pós-modernidade, o que tem acontecido? A realidade da cultura está num tal processo de expansão e de crescimento que isso que eu estou falando já se está se tornando uma realidade. Bom, como eu gosto de colocar alguns faróis de neblina nas ideias, porque a gente fica uma verdadeira neblina. Eu tenho trabalhado a questão da cultura desde que eu me conceito com gente, eu tenho pensado os problemas da cultura e da arte. Então, eu tenho estabelecido algumas eras culturais. Seis. E dentro das três últimas, nós já estamos numa sétima ou oitava fase. Porque a evolução da cultura hoje, digital, é tão acelerada, ela vai em progressão geométrica, que desde que ela explodiu, digamos, para dentro, né, nas nossas vidas, é dos anos 90 para cá, nós já estamos na terceira ou quarta fase. Então, por que é importante a gente fazer essas diferenças das eras culturais dessas fases, né, da cultura digital? Porque cada uma dessas formas tem lógicas de produção, de distribuição e de consumo que são diferentes. Então, eu aprendi muito com a sua apresentação e com a sua também. Mas eu acho que não há nenhuma produção humana hoje que seja fora da economia. Tem jeito. Nenhuma atividade boba, meu boi, não está fora da economia. Ou seja, não dá para a gente ignorar o fato de que tudo o capitalismo é uma garganta plantada no Éden, que não deixa nada de fora. Então, o que me parece assim, uma coisa importante para pensar uma economia criativa?
perspectiva que venha top-down, porque é o Ministério do Trabalho, tanto é que tudo vem por editais e são editados. Tá? Agora, o criador é aquele que salta muros, certo? Ele não está nem aí se tem edital ou não tem edital. A criação, como disse o Gilberto antes, é uma pulsão. Né? Como diz o. Eu quero me autorizar. Mas enfim, como diz aquele escritor argentino, é a obsessão do bicho. Tem que sair. Tem muita coisa pós-jornada. Então, eu acho que a tarefa de uma economia criativa é apalpar a realidade. Mas, apalpar a realidade também tem o seguinte sentido. O que é autossustentável e o que não é? É óbvio que a publicidade é cultura. Eu tenho uma dúvida. Mas, economia criativa não tem nada a fazer com a publicidade. Eu frequento esses ambientes das grandes empresas publicitárias, só olhar o carinho delas, o luxo dos empregos, para a gente saber que o Ministério tem que se preocupar com ela. Então, a única autossustentável, eu vou dizer, e não sei se todo mundo vai gostar de dizer, a única economia autossustentável é aquela que se faz dentro da realidade digital. Qualquer um abre um blog, produz alguma coisa lá dentro. O problema é que ninguém se contenta em ficar só lá dentro das redes, por mais que as redes, principalmente o criador, por mais que as redes sejam proliferantes, eu quero pôr para fora. A gente quer pôr para fora. E tem outra coisa, ainda a mídia mainstream, ela continua sendo a dominante. Então, a economia criativa, a palpa, não é? É isso que está sendo produzido nas redes, mas tem que dar suporte para aquilo que tem que sair das redes. Olha, esse movimento das ruas, não é, em junho, no Brasil, mostrou isso. As redes, elas têm a possibilidade, não é, de criação, mas elas precisam sair para o mundo presencial. E assim também é a arte. A outra coisa, a última, que eu vou falar é a seguinte. Cidades inteligentes precisam de banda larga. A banda larga no Brasil, vou falar a verdade, é uma piada. Outra coisa, eu não vejo também a economia criativa, pode ser uma iniciativa maravilhosa, eu não vejo como ela se separar do Ministério da Comunicação, do Ministério do MEC, e como, mesmo que se separar, ou seja, ela tem que ter vínculos, e com o Ministério da Ciência e Tecnologia, porque a criação verdadeiramente inovadora, ela germina em centros de pesquisa. Por fim, eu queria dizer o seguinte, que essa multiplicação e desdobramento de ministérios, aliás, eu não entendo o tempo para ver quantos ministérios tem, mas ela é absolutamente antiprodutiva. Desculpa. Mesmo que você possa trabalhar com outro ministério, se você tem um ministério ali, outro ali, outro ali, até você juntar forças para que esses ministérios possam fazer coisas em comum. Desculpe, eu não acredito. Antes de passar a palavra, vamos fazer a rodada da plateia aqui. Ai, deixa eu só Bom, vamos à questão e depois professora Alice e a gente devolve.
redigir aqui para ficar mais rápido. Eu queria saber como está sendo a comunicação entre os núcleos de jogos, né? Porque basicamente em cinco jogos. Então, por exemplo, a Barbens, a Ciências, né? O próprio Ministério da Cultura, os estúdios, faculdades. Pois aparentemente tem uma falta de conteúdo para inúmeros projetos culturais que vêm sendo implementados, né? Por exemplo, os tablets educacionais das escolas públicas que vêm por aí. Ou uma qualidade do conteúdo feito para essa mídia específica. Né? Ou até, quem sabe, uma dissonância na comunicação de quem produz e não sabe para onde ir, saindo do eixo São Rio-São Paulo. E também na questão de categorização das licitações, diante da complexidade do jogo, né? Onde eles se enquadram nessas licitações, né? Porque ele envolve, por exemplo, música, arte, arte gráfica, etc. Então, a pergunta fica em cima de comunicação e incentivo fora do eixo Rio-São Paulo e essa categorização de licitações. Bom, aqui, professora Alice, eu estou achando extremamente interessante, também me senti muito instigada, né, pelas falas de vocês dois, e só essa inquietação que foi gerada nos dá uma sinalização da relevância da temática, eu acho, né? E do quanto é preciso que se pense em várias questões. Me parece que um dos principais pontos de tensão, talvez de atrito na questão, fica num certo preconceito arraigado historicamente do ponto de vista das artes, ou de se pensar de uma visão mais romantizada do que seja cultura, e de uma certa ideia de que cultura e arte não devam se excluir com questões de mercado e questões de economia, né? E uma certa noção de que o artista tem que criar, mas ele não deve pensar em preço do seu produto ou como é que isso vai ser vendido nas relações de mercado. Tem uma questão que eu tenho pensado e que tenho deixado inquieta, particularmente no âmbito do audiovisual e do cinema, e daí estendido a outros campos, que diz respeito a uma certa dependência do mecenato do Estado para a produção e distribuição. Tanto que quando não há editais que financiem a produção de audiovisual, as pessoas ligadas a cinema e audiovisual ficam paralisadas, não tem como produzir porque não tem financiamento. E também essa questão da venda desse produto, a distribuição desse produto, fica também dependendo das políticas do Estado, e dessa maneira a gente não pode falar de uma indústria cinematográfica brasileira, uma indústria do audiovisual no Brasil, exatamente porque ela foge da lógica dessa produção desde uma perspectiva da economia, uma economia de mercado e não do mecenato do Estado. Acho que essa é uma questão que a mim, pelo menos, me inquieta e que eu gostaria de pensar um pouquinho mais. E que cai um pouco nisso que você falou, que chega na questão de distribuição e consumo, né? Então, a mim cabe pensar o roteiro, cabe pensar a concepção e a criação, mas quando a gente entra na questão de distribuição e consumo, já não cabe mais a mim, porque eu não lido com essas questões, né, como criador. Bom, uma outra coisa relativamente à sua fala, em Brasília sou vizinha do Luiz, e é fantástico, né? Sou vizinha do Tibone, sou fã dele, absolutamente. E ficamos muito aflitos todos quando a Visa fechou o açougue. E conheço também o armazém, e tem uma camiseta com o lema, quem é do bem usa armazém, né? E conheço o seu Zorinho também, que tem gravando com sua câmera, tem feito parte dos passeios turísticos, né? Na região de Serranópolis. Então, Serranópolis tem esse exemplo que é extremamente interessante, mas também tem uma outra situação que a mim me preocupa, que é a situação das pinturas rupestres, né? Ali, aquela área das rochas, e que é uma RNP, né? Que reserva natural particular, tem a Pousada das Araras, que passa por um problema econômico grave, porque os proprietários da Pousada das Araras, onde uma parte das pinturas rupestres está colocada, vem consumindo seu patrimônio para manter a pousada. Ela
última vez que eu estive lá, eles estavam em vias de vender a região toda para um italiano que tinha proposto a compra da reserva, da área, porque eles não tinham economicamente como manter a pousada, porque gradativamente eles estão abrindo mão, vendendo, né, o seu patrimônio para poder manter, porque reconhece a importância ali de um patrimônio que é do Cerrado, que é um patrimônio histórico, que é um patrimônio do Estado, mas que do ponto de vista econômico eles não têm encontrado caminhos e linhas de suporte para fazer não só a manutenção, como a expansão, né, daquela área. Então, eu me lembro, né, que eu trouxe a questão para a UFG, a gente pensou em montar uma equipe de pesquisadores para pensar juntos, mas são tantas coisas que você fez, a gente acabou não entrando nessas discussões. Professor, bem rápido aqui, respondendo, vou começar com você, com relação à questão dos games. A gente, na Secretaria da Economia Criativa, teve várias oportunidades com o Moacir, das games, discutindo iniciativas, programas, projetos. No âmbito do Ministério da Cultura, essa questão dos games está quanto dividida entre a Secretaria do Audiovisual e a Secretaria da Economia Criativa, né? Por exemplo, a Secretaria do Audiovisual ordena os GMPDs, que são os grupos de produção digital, e exatamente isso que você fala, né? Há uma carência, ou não existe uma política específica ainda para a ocupação desses grupos, para a produção de conteúdo, e a Secretaria da Economia Criativa, através da minha colega, a outra diretora, a Georgia, está uma interlocução com os coordenadores da Secretaria de Audiovisual, exatamente para ter uma política de ocupação desses grupos de produção digital, democratizando o acesso desses grupos e fomentando a produção não só de audiovisual, mas também utilizando essa infraestrutura para a produção de jogos eletrônicos. Né? Do ponto de vista de participação digital, a produção de games se inclui na área de artes integradas, né? Porque a gente, de fato, você fala, compreende, a produção de games compreende tanto a questão da temática da música, como a própria produção cinematográfica, desenho, design, enfim, são várias linguagens que se reúnem ali para a produção criativa. Então, dentro do que a gente denomina lá no Ministério de Artes Integradas, pode se encaixar a produção de jogos eletrônicos. Com relação à reflexão da professora Lúcia, eu posso testemunhar que a dificuldade que é desenvolver políticas integradas na escola das ministérias. Só um dado curioso, existem hoje na escola 40 ministérios. 40 ministérios, isso é absolutamente, assim, do ponto de vista de gestão, é impraticável. Concordo com você que, assim, para a efetividade das políticas, isso é muito ruim, O grau de efetividade é a qualidade que fica muito comprometida, as políticas ficam muito comprometidas com o tamanho do número de interlocutores. Mas lá na secretaria, a gente também entende que o Ministério da Cultura foi muito pouco, o orçamento é muito pequeno, poder influenciar política na esplanada é muito pequeno, quer dizer, então, nós não temos muita saída. A gente, para efetivar essas políticas que a gente mencionou aqui, eu tive que ir ao Ministério da Cultura do Projeto de Mestre. Esse foi uma intervenção muito bacana, porque eles de fato, acolheram a nossa proposta de incentivar os artistas para os locais de cultura. Então, a política que a PL do MIT já tem 10 anos, está consolidada, conceitualmente, vem da academia, é uma coisa muito insólita. Solidificada, e a gente teve a felicidade de ter interrompido uma parceria muito efetiva lá no MG. Então, nós conseguimos selecionar 27 anos coletivos, alguns na área do audiovisual, dos games, e a partir desse ano a gente vai começar a implementar algumas políticas que fortalecem a competitividade dos empreendimentos que estão nos próprios locais. No Ministério do Turismo, a gente foi discutir essa questão do turismo cultural, do turismo criativo. Tivemos também uma boa receptividade, mas infelizmente
a parceria não caminhou. Né? As ideias é lógico, mas a parceria não caminhou. Tudo isso era as certificações, tivemos lá com o pessoal das cidades digitais, a ideia também era contemplar as chamadas cidades criativas dentro dos editais das cidades digitais, do Ministério das Comunicações, mas infelizmente também não avançou. Então eu falei que colocamos. Ciência e Tecnologia foi muito bacana, porque lá na Ciência e Tecnologia eles compreenderam a nossa proposta. Nós lançamos para o CP aqui um edital pesquisador do Brasil inteiro, e universidades privadas, universidades públicas, são mais de 2 milhões e meio de reais só para projetos de pesquisa sobre a economia criativa nas várias linguagens, desde a arte digital até o artesanato, até a produção cultural. Então, com 50 pesquisadores, todos contemplados com recursos para suas pesquisas na área da economia criativa. Então, se der um interlocutor, a gente tem que dizer como é que nós tivemos lá na TAPES. Tivemos uma longa conversa sobre a formação, a pós-graduação na área da economia cultura, mas não avançou também. Então é muito difícil fazer política consertada entre os ministérios, mas a gente tem que bater nessa tecla, tem que bater na porta para ter realmente escala. Um país de 200 milhões de habitantes, tão, um território tão difuso, tão mal distribuído, tão uma circulação mal distribuída, então a gente tem que ter escala e não dá para trabalhar de forma isolada. Bom, em relação à tua reflexão, eu teria que acrescentar, eu acho que assim, a gente tem iniciativas de produção de informações, né? Os observatórios são exemplos muito relevantes desse ponto de vista, mas a gente entende também que a realidade acontece no território, no dia a dia, no cotidiano. Né? Esses exemplos que falou, né? sobre o armazém, a cultura, são como parece pequeno quando diz esse cara, mas naquele território produz uma completa revolução. Né? Agora lembrando também uma experiência de economia solidária que tem a ver com que é também no Ceará, na periferia de Fortaleza, tem um bairro muito forte chamado Conjunto Palmeiras, que tem um líder comunitário, que tem um banco comunitário lá, uma moeda social chamada Palmas, que é um paradigma no Brasil inteiro e até no mundo também, com uma forma de economia solidária efetiva, uma política de economia solidária efetiva. Né? É uma iniciativa. Inclusive, é reconhecido pelo BNDES, já ganhou prêmios, grandes prêmios de reconhecimento do BNDES, do Ministério do Trabalho, e agora começa também a trabalhar a economia solidária voltada para as espécies culturais, para as atividades culturais. Então, são exemplos que eu acho que valem a pena ser replicados, e se as políticas são construídas, de fato, com a participação da comunidade, ou seja, de baixo para cima, a efetividade é muito maior. Fazer já minha fala de encerramento aqui, alguns pequenos comentários. Preconceito existe na elite, existe no governo, existe também por parte da agência. Esse discurso, a gente escuta ainda todo dia, infelizmente, essa questão da mercantilização da arte, da prostituição da cultura, né? E eu acho uma grande bobagem, quem quer vender vende, quem não quer vende. Não acho que toda arte tem que ser economia, nem toda cultura tem que ser economia. As pessoas fazem uma arte para o seu próprio prazer, para o seu próprio deleite, não quer vender, põe na gaveta. Eu fui em Alto Paraíso e tem um projeto lá chamado Teatro Itinerante. E tinha uma tapeçaria linda lá na parede e eu falei, eu quero comprar, quanto custa? Aí não quis saber responder. Aí, só não vou chamar, né, a Arlete, que foi a tecelã que fez. A Arlete, que é uma calunga, né, que mora no outro planeta, tá vendo? Quanto é que é a cabeçaria? Ela olhou, você não tem. Ela disse, mas está aqui na galeria, não está vendo? Ela disse, está. Eu falei, quero comprar, você não tem. Então, assim, é a liberdade de cada um, né? É só para finalizar o pensamento. Nós
mas não é venda e compra. Não é venda e compra. Hoje, os circuitos da produção cultural e os circuitos da arte transcendem de muito. Eu sou o maior defensor que a senhora está falando, só que eu não, talvez eu esteja sabendo expressar bem aqui, nem toda a arte é mercantil, nem toda a arte envolve drogas, envolve capital. Eu discordo dessa minha posição, eu acho que tem artes que são feitas simplesmente para ser irreverente, para contestação, para deleite, para uma série de elementos, né? Uma paisagem cultural. Como é que faz? Quanto custa? Então, existem elementos da arte que, do meu ponto de vista, não são mercantis, não são passíveis de mercado. Agora, para fazer a tela tem contratinho? Tem contratinho. Para fazer, né, envolve trocas de não só de recursos, mas também trocas simbólicas e trocas também em alguns casos de pergunta. Em relação ao audiovisual, uma vez eu quase apanhei no seminário, que só tinha gente do audiovisual, e falando sobre economia criativa, mais uma vez, né? E, bom, primeiro, quer dizer, tem muita gente que faz audiovisual sem recurso público, né? A gente sabe que são os nossos sabedores, mas tem vários produtores aqui que fazem isso. Mas existe um grupo, que eu não sabia considerar o tamanho desse grupo, que vive em função de edital, né? E esse grupo é um grupo bastante significativo. E uma vez eu falei no seminário que vocês, produtores de audiovisual, que vivem em função de editais públicos, são funcionários públicos. Porque você só trabalha se tiver dinheiro público. Quer dizer, tem dinheiro, conseguiu 30 mil, fez um curso. Aí fez. Aí pronto, fez. Passou no festival, passou em 30 festivais. Conseguiu outro edital, faz 40 mil. Mas é só baseado nisso que você vai fazer sua produção, você vai viver assim, né? Quer dizer, é algo que a gente tem que transportar esse limite do recurso público, e muita gente que faz isso, faz bem, não é uma unanimidade, mas existe um grupo que vive assim. E realmente isso é um problema que existe. Em relação à pousada das Araras e muitos outros exemplos que tem no Brasil, é difícil a gente dar uma resposta porque não tem resposta. Cada casa é um caso, cada família é uma família. Mas eu vejo ali, no caso do Serra Nova, a gente precisaria conhecer o que está invisível. Né? Uma vez eu levei uma pessoa do Piauí, que tem uma grande instalação lá de arte rupestre, né, de São Raimundo, e essa pessoa foi lá e falou, olha, isso aqui é 10-0 que a gente tinha lá. E lá é Memorial da América Latina, tem não sei quantos visitantes, não sei o que, recurso público, recurso privado, parceria. E Serra Nova, se você consegue fazer isso. De quem é? Eu não sei o que tem que ser feito, não é uma resposta simples, mas que tem solução, tem. Então, já há muitos anos que estão à venda desse espaço, como o Vale da Lua em Alto Paraíso está à venda, como a gente tem uma série de patrimônios aí no Brasil à venda, porque as pessoas não conseguem gerar, alcançar essa sustentabilidade dessa produção. E uma última provocação para encerrar minha fala, isso foi um caso real, um artista propôs ao governo patrocínio da sua obra numa galeria de arte, onde a obra de arte era o próprio artista se flagelando até a morte. A política pública deve apoiar ou não um projeto como esse? Eu deixo encerrar minha fala com essa pergunta. Uma pequena observação para ela, porque me parece que a provocação que foi feita em relação ao audiovisual foi muito bem compreendida. Aquela discussão sobre a economia que foi levantada, nós estamos falando de economia num contexto que no Brasil nem aquilo que é tido como a ponta da indústria, seria de audiovisual, que na verdade se sustenta em termos econômicos, né? Porque depende dos mecanismos de incentivo. Eu entendi que foi essa a provocação. Nós estamos discutindo economia criativa, né? Indústria audiovisual, mas nem aquilo que é percebido no país como a ponta mais pujante, na verdade, tem lastro em si mesmo. Eu acho que foi nessa direção, né? Eu vou colocar a questão em suspensão, porque faltam 5 para as 13, e daqui a uma hora a gente tem que estar de volta do nosso almoço. Então, por agora, sou obrigadíssimo, Luiz Antônio, obrigadíssimo.